Quem quer inovar? Eu acho que não é todo mundo, é uma empresa um pouco mais B2B, né? Ele chega no consumidor, mas de uma forma indireta, vamos falar assim. Bom, nós somos uma das 5 maiores farmacêuticas do planeta, uma empresa já bicentenária, presente em 155 países e já há bastante tempo no Brasil, mais de 85 anos. O que que a gente tem como desafio, né? É que a gente faz muita coisa de inovação. A gente sempre bota as novas tecnologias do ponto de vista de tratamento, de terapias no mercado, né? Demora 14, 10, 14 anos para você chegar, entre você sair do tubo de ensaio e chegar com uma terapia que seja comercializável. Custa 1 a 2 bilhões de dólares você fazer isso. E depois que a grande dificuldade é que depois que você faz isso e aprova e incorpora nos países, você ainda tem um tempo extra em torno de 15 anos para que essa terapia seja uma prática ampla dentro do meio de saúde, e você só chega em torno de 10% dos pacientes que se beneficiariam daquela nova terapia. Ou seja, estamos no ciclo total aí de 30 anos. E são terapias de doenças crônicas, de oncologia, de doenças raras, coisas novas que vão melhorar e ampliar a vida das pessoas. Eles têm esse propósito de reimaginar a medicina, mas se a molécula não chega, o tratamento não chega até o paciente, como é que você faz isso? E esse é o território que a gente encontrou para inovar. O sistema de saúde é extremamente complexo. Como que a gente trabalha junto com esse ecossistema de saúde para que a nossa terapia consiga chegar até o paciente? A gente percebeu também que não é fazendo marketing tradicional que as farmacêuticas normalmente fazem, que isso seria suficiente para chegar nisso. Então, vou dar um exemplo para tangibilizar, aterrissar assim, né? Por exemplo, tem um tipo de doença que se chama espondilite anquilosante. É uma inflamação na coluna que vai fundindo suas vértebras, doença crônica, que vai fundindo suas vértebras ao longo do tempo. A pessoa vai se encurvando, não tem uma cirurgia depois para resolver isso. Então, quanto mais cedo essa pessoa começar o tratamento, melhor. Ela vai evitar esse impacto na vida dela, que potencialmente vai transformar isso, vai aposentar essa pessoa antecipadamente. Fora o impacto para a vida e o sistema de saúde. O que a gente chegou, quando a gente foi investigar, por exemplo, essa doença demora 10 anos para ser diagnosticada para essa pessoa, e essa pessoa está com muita dor. Ela está pingando no sistema de saúde, indo em clínicos gerais, indo em ortopedista, e essa pessoa tem que chegar num especialista chamado reumatologista, que não é de conhecimento amplo e tem poucos, até relativamente comparado à população do Brasil. Olhando para um desafio desse, às vezes com uma solução extremamente simples, que é coloca um QR Code no, na sala de espera desses lugares onde essas pessoas normalmente frequentariam, com um protocolo da própria Sociedade Brasileira de Reumatologia, com 5 perguntinhas simples, eu faço uma pré-triagem muito rápida, 30 segundos eu consigo responder essas 5 perguntas, são perguntas muito simples, assim ou não. E nisso eu já posso falar, olha, existe uma probabilidade de você ter uma espondilite, e eu já te passo ali uma agenda para você estruturada, para você se conectar a um reumatologista, te reduzir uma jornada de 10 anos para 5 anos. Isso você não faz visitando o médico, você tem que ampliar isso e trazer coisas extremamente simples no nosso no, na complexidade do ecossistema, podem fazer com que o paciente, por exemplo, chegue naquele especialista. Então, esse é um pouco do território. O outro ponto é como que a gente está fazendo isso? Estamos fazendo isso de casa, e eu acho que conecta um pouco o que o Felipe trouxe, né? Tem muita empresa surgindo, tem muita health tech surgindo. Como que eu faço isso mais rápido? O caminho que a gente encontrou é através da inovação aberta, não é desenvolvendo dentro de casa. Então, a gente se conecta sempre a startups, não só startups, mas big techs, ecossistema em geral. A gente se conecta também aos hospitais, aos outros players do ecossistema de saúde, porque a gente entende que esses desafios são maiores do que a Novartis. A gente precisa fazer isso de uma forma com que a gente tenha mais parceiros, e isso sim vai fazer a gente poder permitir a gente reimaginar a medicina e trazer essas terapias que elas cheguem até os pacientes que precisam.